Eles pertencem a você. O resto aguarda a exterminação. Não. Reúna-os. Possuirei todos eles. Meus contatos perto de Saturno dizem que a arma só atirou uma vez. Não é típico da rainha atacar uma força superior. Como ela poderia saber? Ninguém poderia. Precisamos de um arcano dentro do encouraçado. Lá vamos nós. Nossa prioridade deve ser a proteção da cidade. Nós fizemos um bom reconhecimento em Phobos. Seja o que for, fez Cabais voltar contra Cabais e varreu a base deles em minutos. Quanto tempo nós iríamos durar? Até entendermos com o que estamos lidando. Eles são possuídos. Eris, tira sua pedra de cima do meu mapa. Ela não se manifestava desde que Grota caiu. Está se manifestando agora porque Oryx chegou. Veio com o propósito de cumprir o pacto final do seu filho. Mas por que lutar contra os Cabais? Lutar não. Possuir. Controlar a vontade deles. Então focamos no exército. Matamos esses possuídos até que só reste ele. O que quer que você mate, Oryx irá repor. O encouraçado, então. Como passamos por aquela arma? Sem acabarmos, iguais aos despertos. Eu tenho que tratar de uma nave. Cage. Nossa discussão ainda não terminou. É, eu sei. Por isso que eu tô saindo. Fala aí, galera. Beleza? Sejam todos bem-vindos a mais um vídeo em oferecimento da Gendaion Games. Após a cutscene, a gente... tinha que vir pra torre pra pegar o objetivo. E vamos aqui. No objetivo. O Cage. Cage que saiu de cena ali na hora da discussão. Tá aí a guardiã que eu estava procurando. Veja bem, o único jeito vamos de continuar. Deter os possuídos é colocando você no encouraçado. Nós precisamos de um dispositivo camuflador. Cage, tem um escondido que na... você está sussurrando. Nada. Vou entrar em contato com você no Cosmódromo. Então, galera. Cada dia que nasce uma vitória sobre... deixa eu ver se foi esse, se ele deu o objetivo, né? Aqui. Subir uma nave da colônia. Então, bora lá. Bom, pessoal, a missão é o depósito de Cage. Crota tinha um pai, no fim das contas. O nome dele é Oryx, e ele veio até aqui para te matar. Não vamos deixar isso acontecer. Oryx controla os possuídos a partir de um encouraçado próximo de Saturno, mas não podemos chegar perto sem um dispositivo camuflador. Para nossa sorte, eu escondi um no topo de uma antiga nave da colônia antes de eu me amarrar à vanguarda. Como você sabe que ainda está aqui? É bom torcer que esteja lá. Você não vai sobreviver ao encouraçado sem ele. É isso aí, então vamos procurar o depósito de Cage. Os caras já estão aqui, velho. Eita, formou um escudão maroto ali, mano. Galera, essa arma que eu tô usando é Luz Impiedosa. Foi a arma que eu ganhei aí. Estamos com um problema de verdade aqui. Deixa eu adivinhar. Quatro braços, vestem capas e fedidos pra caramba. Decaídos não, possuídos. Achei que teríamos mais tempo. Os caras tá tudo com escudo, mano. Será que eu vou conseguir? Ixi, mano. Sai do escudo aí, mano.
Será que eu vou conseguir passar? Vamos ver se é necessário. Nossa, corri que nem gente grande agora, mano. Tudo bem que não era necessário matá-los. Possuídos por todo lado, lutando contra os decaídos. A Terra vai ficar parecida com Phobos se você não encontrar aquele dispositivo camuflador. Tô mandando avançar, não avançar. Aqui dentro eu te rebento, maluco. Abre aprimoramento da luz impiedosa. Okay, você vai encontrar uma porta como aquelas de cofre. Tem um truque para abrir ela. Me avise quando estiver lá. Calma aí, deixa eu dar aprimoramento aqui, maluco. Nem sei se tem coisa para aprimorar. Tem. A metade de cada carregador, metade para baixo de cada carregador causa dano extra. Estamos do lado de dentro. E as granadas de fluxo não detonaram. Eu preciso pôr o nariz pra fora dessa porta. Ai! Faz parte, pessoal. Faz parte. Vamos tentar de novo. É que com a arcana eu pulei. Eu pulei direto lá. Caçador. Sem condição. Bagaceira. Teste de resistência. É isso aí. É isso aí. Quais são as chances do elevador ainda funcionar? Todas as chances. Estamos indo pra cima. Quando foi a última vez que você usou esse elevador? Relaxa, funciona, que é uma beleza. Mas esteja pronto para uma ressuscitação, fantasma. Esse queijo é um barato, velho. Nossa, tonalizador é show da bola. Nesta altura, eu consigo detectar as energias de possuídos no cosmódromo. Sabe, eu estava aqui procurando por você quando as primeiras tripulações de decaídos chegaram. Começou com o skiff. Alguns meses depois, o cosmódromo era deles. Os possuídos fizeram o mesmo em horas. Como vamos encontrar o seu dispositivo camuflador? Tem uma ponte que vai da torre até a nave. Levou dias para eu fazer ela funcionar. É meio instável, então olhe onde pisa. Casey, alguém moveu a ponte e destruiu os controles. É, foram os decaídos. Provavelmente tentando manter os possuídos longe da cola deles. Veja se consegue redirecionar a energia. Ainda tem uma corrente ativa se movendo pelos canos acima. Guardiã, se você encontrar a fonte, posso consertar o circuito. Ainda estamos esperando pelos detalhes desse seu plano, Cade. Só um minuto, guardião. Peraí, onde que é a parada? Opa! Muita calma nessa hora. Não tem escada para subir. Aí. Cadê a ponte? Certo, de volta ao jogo. Ei, a ponte já está se movendo. Chegue até o topo da nave da colônia, onde eu deixei os meus pertences. E cuidado naquela ponte. Vamos
Ah. Nossa, eu tô uma catástrofe pra pular, velho. Alguma ideia de para onde ir? Sim, pra cima. Esse escravo possuído é só com saltar. Nossa, que se multiplique teletransporte então. Só preciso não atirar mais de sniper em mim. Ah, que isso? Bateu na quina. Tenho 20 balas com dano extra, mas não estou sabendo aproveitar. Tá dançando aí, maluco? Tá muito louco. Cadê, capitão? Cadê que você é um merdinha? Muita calma nessa hora. Muita hora nessa calma. Não olhe pra baixo. Olhei. Tá tenso. Matar os falanges possuídos que resolve usar esse escudo aí. Nosso palanque sai do nada. Vamos que vamos, não vai dar certo. Escondendo aí, capitão merdinho. Gol. O que Crota iniciou? Eita. Eu completarei a minha vontade. Conquista tudo. Vamos exagerar também, né? Pronto,
Cara, isso é só o eco do cara. Oi. Pera. Pra me encher, HP, tá difícil. Ah, o cara passou na frente, pulou na frente, velho. Agora vai. Que porqueira a arma. De novo? Parece aí, gafanhoto. Caralho, esse bicho fica espertinho de mim, ó. Evitar dar tiro de início, né? Tiro de início não pode. Foi. Logo do trabalho, hein? Oryx deve estar ressentido conosco por, sabe, matar Crota. As coisas não vão ficar mais fáceis no encoraçado. Você achou meu dispositivo camuflador? Tem certeza de que ainda está aqui? É como todas as coisas, você tem que saber onde procurar. Entre na frequência 5982, fantasma. Aqui está. Os melhores esconderijos são sempre aqueles debaixo do nariz. Transmaterialize ele para fora daí. Eu vou configurá-lo. Só me faça um favor. Se você encontrar algo a mais que eu tenha escondido, deixe aí para mim. Terá tesouros o bastante para todo mundo no encoraçado. Bom, galera, é isso aí. Espero que vocês tenham gostado. Se gostou, não esquece de avaliar. Beleza? Valeu e até o próximo.